Boa noite a todos, aqui fala o Pipo do Projeto Liberta, espero que vocês estejam muito bem aí desse lado, neste domingo à noite. Hoje, aqui no podcast Liberta-te, vamos falar acerca de como criar um bosque de alimentos. Como é que nós podemos criar um jardim comestível com árvores, com plantas perenes, com plantas anuais, com isto tudo, esmiuçar estes conceitos todos. Vamos falar aqui hoje no podcast Liberta-te e agora siga para o intro. Boa noite, malta. Boa noite. Como eu já estava a dizer, eu sou o Pipo do Projeto Liberta-te, faço parte do Projeto Liberta-te. Tenho tanto orgulho nisso. Modéstia à parte. Malta, viva, boa noite a todos. Espero que vocês estejam bem desse lado, neste domingo à noite. Eu hoje ainda estou com a voz a 100%, não consegui fazer o podcast a semana passada, mas, mesmo assim, já estou bem melhor do que estava, a piar, ok? Parecia um passarinho. O meu filho dizia que eu parecia um passarinho a falar. Parecia que estava a piar. Ok, boa noite, malta. Hoje estamos aqui reunidos para nós falarmos acerca de como criar um bosque de alimentos, ok? Para muitos de vocês, se calhar, nunca ouviram falar acerca deste conceito, outros já ouviram falar até com demasiado pormenor, que até fica muito confuso. A minha intenção com este podcast de hoje, com este direto, que vai ficar disponível na internet, tanto no YouTube, como no Facebook, como por todo lado, ok? É trazer-vos uma clareza maior para vocês começarem já a fazer as coisas, ok? Não quer dizer que vocês vão ficar umas máquinas dos bosques de alimentos, porque eu acredito que instintivamente vocês já o são, mas em termos técnicos, não acredito que vocês vão ficar uns Einsteins depois desta hora de podcast, mas acredito que possa servir para clarificar alguns termos e para podermos fazer alguma coisa gira, tanto deste lado como desse lado nos vossos terrenos, ok? Boa noite a todos, boa noite Rogério, Elvira, Cidália, deixa-me cá ver aqui os comentários assim, Hélder, Ganda Hélder, Valentina, olá malta aqui no YouTube também, viva! Grande José, Grande Maria Fadriá, que já não vi aqui há algum tempo, Licínio, o Telmo, grande máquina Telmo, o homem dos espargos, Eugénia, Dalila, viva! Eu não sei se é a mesma Dalila que estou a pensar, mas temos aqui, se fores de Vila Real, mete aí um like, se não fores também, grande Dalila! Ok, malta, então é assim. Só muito rapidamente para vos pedir um miminho da vossa parte, porque quem ficar até ao final vai ter um miminho meu, mas ninguém diz nada, ok? Quero-vos pedir duas coisas. A primeira coisa, malta que está no Facebook, malta que está no YouTube, coloquem se estiverem no YouTube, se não tiverem, vão lá, colocar um subscrever, cliquem no sininho serem sempre avisados de todos os conteúdos novos que apareçam, ok? Não perderem conteúdos novos. Portanto, vocês podem fazer isso, podem clicar lá e podem deixar lá a vossa marca, que nos ajuda muito, porque, por caso vocês não saibam, isto tudo, esta engenhoca toda, funciona toda com um algoritmo que, se nós quisermos levar esta mensagem para mais longe, literalmente, eu preciso de vocês. Se vocês disserem, epá, este gajo é bacana, ok, vamos clicar aqui no subscrever, vamos gostar do que ele está a fazer, literalmente o algoritmo vai mandar isso para mais pessoas, ok? Esse é o meu objetivo, obviamente, mas está do vosso lado o clique, ok? Portanto, muito obrigado a quem estiver desse lado e quem deixar o clique, especialmente no YouTube. O algoritmo do YouTube funciona pelo gosto das pessoas. Portanto, subscrevam, gostem e vão-nos ajudar bastante. Ganda Emília, como é que estás? Dino, ganda Dino, vamos lá mais um bom vídeo, vamos lá ver se vai ser bom, pai. Eu estou sempre com energia para ser bom. Agora vamos lá ver se vai ser bom para ti e para toda a gente. Eu acredito que sim, ok? Aqui no Facebook, no YouTube, Greta, boa noite, ganda Greta, tudo bem? Aqui estou a ver os likes a subir, estamos aqui uma catrafada de pessoas já aqui a juntarmos aqui no YouTube altamente. Obrigado, malta, por estarem aí e por clicarem aí no ganda like, ok? Obrigado, cada clique faz a diferença aqui para nós, ok? Para vocês não faz grande diferença, mas para nós faz, ok? Muito obrigado por isso,
e aceitem este abraço e este beijinho de agradecimento. Ok? Outra coisa. Quem ficar até ao final, e isto digo-vos, e isto vou ser rígido, ok? Quem estiver agora aqui online, olha, ganda Dalila! Quem estiver aqui online e deixar aqui basta escreverem assim, eu estive desde o início, ok? Porque no final vou perguntar, quem é que esteve desde o início? Porque no final vai haver miminho para quem ficar até ao final, ok? Não quer dizer que vocês tenham que ficar, ok? Isto não quero vos obrigar a nada, só quero recompensar a malta que quer aprender mais, a fazer mais, estar aqui e também a ajudar-nos a crescer. Portanto, escrevam aí só nas mensagens, eu estou desde o início, eu estou aqui agora, portanto depois eu vou conseguir ver a hora, ok? Portanto, malta, ganda João, boas! Olá, malta, olá a todos, boa, fixe. Então vamos lá! Sem perder muito tempo, não se esqueçam de escrever isso, porque depois vai ser útil para o final, ok? Então, começando pelo início, que é uma coisa... e antes de mais nada, obviamente, né, digam-me também se têm algum conhecimento de vossos alimentos, se têm qual é que é a vossa maior dificuldade, qual é que é o vosso maior impedimento, o que é que vocês querem fazer, o que é que vocês gostariam de aprender aqui hoje, como é que vos posso ajudar aqui, ok? Porque... Bosta de alimentos não se fala numa hora. O nosso curso de bosta de alimentos tem 16 horas e a malta sai de lá sempre com 4 horas a mais, porque há tanto para se falar, há tanto para se dizer. Portanto, tentem afunilar a vossa intenção, porque eu estou aqui a fazer isto para a malta, principalmente para a malta que está em direto. A malta que vê isto nas gravações tem um bónus, mas a malta que está aqui em direto vai receber um miminho extra, ok? Vai receber aqui a atenção 100%, ok? Portanto, boa noite, malta de coração, de terra e mãos de futuro. Siga a Liliana. Crista, grande Crista, estou desde o início. Boa, malta. Escrevam aí, deixem um grande like. Também não se esqueçam aqui no YouTube de subscrever e deixar um like. Então, começando pelo início, pelo princípio dos princípios, partindo do pressuposto que ninguém percebe nada disto, ok? Vamos lá ver o que é isto do bosta de alimentos, ok? Porquê é que nós devemos prestar atenção a este conceito? Okay? Primeiro que tudo, chama a atenção, bosta de alimentos, epá, que rei é isto? Né? Segundo, porquê que nós temos de prestar atenção a isto? Porque, literalmente, é o futuro da agroecologia. Métodos de produção alimentar, okay, em harmonia com a natureza. A permacultura é... basicamente, o desenho de sistemas, não é? De habitats humanos, em harmonia com a natureza, e algo que abraça os bosques de alimentos e que abraça os conceitos agroecológicos, hortas, por aí fora, ok? Agora, os bosques de alimentos por si só são métodos que eu acho que são relevantes para, por exemplo, agarrarmos em grandes produtores latifundiários, com grandes terrenos e... mostrarmos que é possível fazer de outra maneira. É possível nós conseguirmos produzir mais comida no mesmo espaço com uma maior resiliência e com uma maior regeneração da terra. Okay? Vou voltar a dizer rapidamente. Basicamente o que nós queremos é converter, okay, o que está a estragar a terra, o nosso planeta Terra, na parte agroecológica, obviamente que há muitas outras, né, indústrias por aí fora, na parte agroecológica, converter a malta que está a fazer essa grande produção, mostrar-lhes que há outras maneiras de fazer as coisas e que essas outras maneiras ainda vos pode beneficiar mais, ok? Dar-lhes mais pilares abaixo deles. E vou-vos explicar porquê. Porque um bosta de alimentos não é mais nem menos do que um sistema produtivo, okay, que produz alimentos... observando a natureza e replicando o que a natureza faz. Exemplo, nós temos florestas de carvalhos, temos carvalhais, temos florestas que têm... mas os carvalhais nunca lá estão sozinhos, têm lá sempre outras plantas, né? Os carvalhais normalmente podem ter os seus alecrins, os tojos, as giestas, os medronheiros, por aí vai, ok? E essas florestas funcionam sem... a mão humana. Ou seja, se todos os humanos fossem dizimados, a única coisa que aconteceria para essas florestas era que havia mais comida. Porque todos os humanos vão ser dizimados, quer dizer que vai haver mais comida, vai haver mais matéria orgânica a decompor nos solos para ser transformados em nutrição para as plantas, para as árvores.
em termos de input, nós não fazemos nada, ok? Nós não vamos lá mondar as ervas daninhas, nós não vamos lá regar as plantinhas todos os dias, não há sistemas de irrigação gigantescos, ok? Artificiais. O que existe é um método inteligente da natureza se autoalimentar, ok? O que é que quer isto dizer autoalimentar? Não é que elas tenham uma mochila com fertilizantes e que vão de volta e meia vão ali libertando um bocadinho. Não. Tecnicamente, agora que estou a pensar nisto, tecnicamente é um bocado por aí. Tudo o que está a acontecer numa árvore, vamos partir do princípio, não é? Uma árvore, para conseguir crescer, para conseguir se desenvolver, para se tornar um carvalho, por exemplo, uma grande árvore, okay? Precisa de consumir do sol, consumir nutrição do sol, consumir energia do sol, para consumir dióxido de carbono, okay? Consumir N coisas, azotos, por aí vai, macro e micronutrientes, que vão se acumular no seu tronco, nas suas folhas, nos seus ramos, na copa, na bolota, seja o que for. Okay? Quer dizer que tudo o que cair, sendo a árvore, o carvalho, uma árvore de folha caduca, todas essas folhas, chamada no vulgo, agora falha uma palavra, manta morta, não é? No vulgo chamado manta morta, não é? Que é esta camada que está abaixo dos carvalhos, não é? Que parece uma cama fofinha de folhas, ok? Dá para nos escondermos debaixo dela e tudo, ok? Isso tudo vai ser devolvido em energia, em fertilização, em matéria orgânica, vai ser decomposto, vai dar alimento a fungos, bactérias, entre outros, que nos vão decompor esta matéria e que vai tornar, vai fazer, e também que faz simbioses com as raízes, ok, nas plantas. Simbiose quer dizer haver uma relação mútua entre ambos, ou seja, as bactérias e os fungos podem estar literalmente alojados nas raízes das plantas, nas árvores, para fazer estas trocas, ok? Nomeadamente, existe um tipo de cogumelo de fungo que são os micorrízicos, que chamam-se assim porque necessitam de dois organismos para poder proliferar. Ou seja, esse fungo micorrízico só se dá em locais onde está a fazer uma simbiose com uma árvore. Ou seja, o organismo fungo e o organismo micélio e o organismo árvore precisam estar os dois vivos para que ambos se entreajudem. Isto acontece na natureza. Quer dizer que tudo o que acontece, tudo o que cai, todos os ciclos que acontecem numa só árvore, imagine numa floresta de quilómetros e quilómetros, okay? Numa só árvore, o que acontece é basicamente que a árvore está a puxar nutrição através da água, está a se alimentar, está a beber, não é? Está a sequestrar carbono, ok? no seu crescimento, quer dizer que estou com o dióxido de carbono. Obviamente que existe uma respiração solar, existem trocas, existe libertação de dióxido de carbono também para a atmosfera por parte das árvores, ok? Isto acontece, mas todo aquele tronco maciço do carvalho, ok? Foi transformado em carbono, ok? Em carbono. Carbono em formato de tronco, não é? Que fica ali sequestrado. Quer dizer que esse carbono foi antes dióxido de carbono, que foi transformado em tronco, ok? Quer dizer que depois, como é que a gente pode... Que é uma bateria de energia. Como é que a gente liberta essa energia de volta à atmosfera? Podemos queimar, para nos aquecermos, e há o fumo e o fogo, é a libertação dessa energia, ok? Podemos utilizar essa energia para cozinhar. Durante muito tempo foi utilizada essa energia para movimentar comboios e indústrias, não é? Existe N coisas a acontecer. N coisas a acontecer com isso. Quer dizer o quê? Que quando nós estamos a pensar numa única árvore, nós estamos a pensar em todo o sequestro de carbono, de dióxido de carbono, não é? Sequestro ou armazenamento de carbono por parte de um ser. Imaginem milhares e milhares e milhares de plantas, ok? Isto é a base das bases de uma floresta natural, ok? As árvores não fazem isso porque são muito espetaculares e amigas do seu amigo, fazem isso instintivamente porque faz parte dos ciclos de sobrevivência. Okay? E entreajuda. As árvores literalmente têm formas de ter a sua própria internet abaixo do solo, como estava a dizer antes, através de fungos. Okay? Os fungos que se alojam em cada raiz de cada árvore, literalmente vão e começam-se a espalhar aquelas raízes brancas que vocês veem na floresta, que parecem raízes, não é? Realmente são micélio, são fungos, é o micélio a espalhar-se, e quando o micélio se começa a espalhar, começa a unir-se
entre micélios e entre árvores, que até conseguem transportar nutrição entre cada uma delas, informação útil. Okay? Portanto, quando nós estamos a pensar nisto, quando nós estamos a pensar em florestas que não precisam dos homens, H grande, do homem, não é? Do ser humano, para se manter, porque literalmente têm as suas baterias de energia em si, não é? Ou seja, vou-vos dar um exemplo. Nós, seres humanos, nós, onde é que nós podemos nos comparar a nível de padrão aqui, com isto das árvores? Onde é que nós podemos comparar? Podemos comparar o que é que nós deixamos para trás que não, já não nos é útil. Nós comemos, ingerimos, digerimos, absorvemos, armazenamos, se comemos demasiado, armazenamos demasiado, existe uma saída do desperdício, que não foi aproveitado pelo nosso organismo, os nossos cocós e xixis, ok? Isso tudo, literalmente, pode ser usado para nós podermos nós podemos produzir mais comida. Atenção, muito importante, cocós humanos têm agentes patogénicos que não recomendo serem colocados ou compostados e colocados perto de plantas como alfaces ou plantas que nós vamos ingerir de forma crua, ok? Normalmente, e recomendo-vos bastante que vocês vão estudar isso, o assunto, antes de começarem a fazer, mas é possível porque nós, é literalmente o nosso estrume. Nós estamos constantemente à caça de estrume de vaca, de estrume de cavalo, de estrume disto e daquilo, mas nós somos um saco de estrume a caminhar pelo mundo. Em que nós, literalmente, o nosso papel, antes de nós nos estabelecermos em casas, nós caminhávamos por aí, fazíamos um cocó aqui, um cocó ali, um xixi acolá, íamos comer ali, íamos comer acolá, ok? E é isto que os animais fazem na natureza. Quer dizer que nós podemos, não quer dizer que eu não gosto do conforto de estar num sítio, atenção, nós podemos ter isso na mesma, ok? Agora, olhando para os métodos de como nós vivíamos e como as florestas funcionam, nós podemos, literalmente, estudar o que está a acontecer na natureza, o porquê que está a acontecer aquilo nos bosques, e nós podemos trazer essa informação e colocar essa informação em formato de bosque de alimentos no nosso espaço. E este bosque de alimentos, porque não se chama floresta natural? Porque numa floresta natural nós temos muito menos quantidade de comida por metro quadrado que nós possamos comer do que num bosque de alimentos. O bosque de alimentos procura fazer em termos de rácios, de plantas de suporte, já vamos ver o que é isto tudo, plantas de suporte e plantas alimentícias, okay? para os seres humanos, é literalmente o oposto. Quer dizer o quê? Que nós vamos ter, sim, uma grande quantidade de árvores no nosso local, árvores, arbustos, estratos, que também já vamos falar acerca disso, mas, muito importante, temos de ter sempre as árvores de suporte, mas 80% dessas plantas vão-nos dar comida. Okay? Todas as plantas vão dar comida a alguém no ecossistema. Muito importante. Okay? Todas as plantas que vão ser plantadas num bosque de alimentos têm de dar comida a alguém. Okay? E já vamos ver como é que isto funciona, isto tudo. Como é que isto tudo funciona. Okay? Portanto, antes de mais, deixem-me só dar aqui um grande bem-aja aqui à Rosa. Ganda Joana, Maria Almeida, escritório, mas Walter, exatamente. Boa noite, Aurora, aqui no Facebook. Malta, mandem um morrozinho no like e no subscreve, que é para a gente ficarmos também mais nas boas andanças do YouTube, porque o YouTube adora estas coisinhas, ok? E a vocês não vos custa nada, vamos ser sinceros, ok? Portanto, já vimos que um bosque de alimentos passa por nós observarmos algo que acontece naturalmente e nós replicamos. Como é que nós vamos replicar? Como é que nós podemos replicar isto? Como é que nós podemos começar nesta caminhada? Okay? Primeiro que tudo, entendam que plantas vocês... Isto num contexto de bosque de alimentos. Okay? Se calhar deveria falar... Vou falar disto antes. Okay? Qual é que é a diferença entre um bosque de alimentos e uma agrofloresta? Ok? Um bosque de alimentos e uma agrofloresta são ambos métodos agroecológicos, ok? Formas de produzir alimento para o ser humano. Agora, qual é que é a diferença? Muitas pessoas já ouviram falar de bosques de alimentos, ou de jardim comestível, ou da agrofloresta sintrópica, ou da agrofloresta que não tem nada a ver com regeneração. É só um sistema, onde pode ser usado os pesticidas, não é? E existem métodos agroflorestais que utilizam produtos de síntese, ok? Que não é isso que nós estamos a falar aqui.
O que nós estamos aqui a falar são de métodos que observam a natureza e que replicam aquilo para, nós, para que tenhamos comida com boa carga nutricional, ok? É isso que nós queremos. Porque comida é medicina e nós, se nós comermos bem, nós vamos estar saudáveis o máximo tempo possível. E é isso que nós queremos. Humanos saudáveis, felizes, ok? Quer dizer o quê? Qual que é a diferença? Um bosta de alimentos é... Isto é uma opinião... é factual e também tem um bocadinho de opinião pessoal aqui, ok? Que um bosta de alimentos é algo um bocadinho mais abstrato, ok? Eu tenho um bosta de alimentos porque eu não faço produção para venda, mas uma pessoa que faça produção para venda em... Eu vou dizer acima de um hectare, ok? Alguém que queira fazer uma produção com árvores e com matéria, não é? E com produção... acima de um hectare já se vai começar a considerar uma agrofloresta. Porquê? Uma agrofloresta normalmente é feita com a ideia, com o objetivo de ser para vender alguma coisa. Okay? Quando nós temos uma agrofloresta... E não há nada de errado. Malta que está aqui com problemas com... Ah, o dinheiro é mau e tudo. Oh, malta... ultrapassem isso, ok? Porque nós estamos aqui, nós queremos ganhar o máximo de dinheiro possível a fazer o melhor possível, ok? Toda a gente, não quer dizer que nós sejamos capitalistas, mas se eu tiver, dê-me $1 milhão, de euros, meu, que eu faço uma carga de coisas aqui em Portugal, ok? Se isto, nós podemos patrocinar projetos pequenos, okay? Por exemplo, Ricardo Delirium, estou sempre a falar dele aqui, ok? Porquê que eu estou sempre a falar? Eu não ganho nada com isso, quer dizer, ganho que ele está a ganhar o seu e quando eu preciso, vou lá ter com ele. E é a minha maneira de eu ganhar com isso. Vou mantendo estes negócios ativos, ok? Portanto, aqui não há problemas com... Quem tiver problemas em ganhar dinheiro, tem que se resolver de alguma maneira, porque nós temos que ultrapassar isso, que o nosso problema maior não é esse. O nosso problema maior é onde é que nós vamos fazer a diferença? Como é que nós podemos fazer a diferença? Ok? Antes estamos aqui a falar de blá blá blá, o dinheiro blá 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 blá, ok? Metam as mãos na terra, plantem uma árvore, comprem uma árvore de boa qualidade, sem fitofarmacêutico, sem produtos de síntese, ok? Apoiem quem está a fazer isso, votem com o vosso euro e que depois então podemos falar acerca de melhorar a economia, ok? Porque a economia vai estar a melhorar nessa altura, ok? Portanto, agrofloresta, sistemas brutais que nós precisamos. A maior parte das pessoas vão ao supermercado, nós precisamos de pessoas a produzir para vender, ok? E essas pessoas que estão a fazer melhor, estão a regenerar enquanto estão a vender, merecem receber dinheiro, ou merecem receber mais para inspirar outras pessoas a ir para lá. Porque muitas pessoas, pode haver muitas pessoas que não têm interesse nenhum na parte da regeneração, mas toda a gente que está a fazer a agricultura vai para onde pode haver mais dinheiro ou melhores condições. Mesmo que essas pessoas não queiram saber da regeneração, okay? Nós não queremos saber disso, nós queremos saber é que vão ser atraídos a fazer isso, porque têm mais regalias, ok? Brutal. Qual é que é a diferença, então, de bosta de alimentos e de agroflorestas? Normalmente as agroflorestas são em linhas, são feitas em linhas, em curva de nível, ok? Pode ser também feito em técnicas como as linhas do P.A. Yeomans, P.A. Yeomans, ok? Pesquisem, que ele basicamente agarra na curva de nível. Para quem não souber o que é uma curva de nível, também temos aí um vídeo aí no canal do YouTube, vocês podem ver, mas basicamente é uma linha à mesma cota, ok? E as linhas já mesmo perpendicular ao desnível do terreno. Quer dizer o quê? Que quando nós temos quando nós temos curvas de nível, por exemplo, usando métodos como o do P.A. Yeomans, que ele agarra na curva, na linha-chave, okay? Que é a curva de nível que no local, naquele local onde o terreno, quando há desnível, passa de convexo para côncavo, okay? Naquela parte que faz assim, começa a fazer a endireitar, começa a deixar de descer e começa a endireitar. Essa linha, essa curva de nível, ou essa linha-chave que está aí, okay? Ele agarra nessa linha e faz paralelas de linhas a essa, ou seja, linhas paralelas a essa, com o espaço que ele quiser entre cada linha, okay? Ou fazia, que ele já não está vivo. Mas a ideia é o quê? É haver espaço para que passem máquinas de suporte à colheita. Okay? Porque acreditem, malta, não interessa as voltas que vocês derem, se vocês não tiverem uma máquina para vos apoiar na colheita com 1 hectare, ou 2 hectares, ou 30 hectares,
É impossível, ok? Agora, como é que nós podemos fazer as coisas melhores? Ok? Porque nós precisamos do apoio da tecnologia. Não se esqueçam que a permacultura traz tecnologia, traz inovação, traz a inovação, o melhor da tecnologia, agregado ao melhor do ancestral. Se nós fizermos isso, somos as pessoas mais inteligentes do mundo, ok? Porquê? Porque estamos a agarrar no melhor que o ancestral tinha e deixar o pior para trás, que ninguém quer estar de sol a sol a cavar para poder comer no final do dia. Nós queremos poder ter uma vida de abundância, ok? Com uma floresta de abundância, com um planeta abundante, ok? Logo, como é que nós podemos melhorar isso? Utilizando tecnologia. Mas a tecnologia, os tratores e assim, começam a calcar os terrenos e depois aquilo, a infiltração é má. Sim, realmente é um facto. Maquinaria de volta num terreno tem um impacto negativo. Mas o que é que não tem um impacto negativo? O que me interessa a mim, e o que vos digo a vocês, é que a balança do negativo e positivo esteja mais favorável para o positivo e menos para o negativo. Como é que nós podemos fazer isso? Uma agrofloresta em que tenha, por exemplo, que incorpore as plantas das entrelinhas, não é? Que a gente já vai falar disso, para quem nunca ouviu falar disto, okay? A gente já vai falar disto tudo, ok? Se preocupem, temos tempo. Enquanto eu tiver voz, nós podemos estar aqui, ok? Quer dizer que quando nós temos locais que têm as linhas preenchidas, aquelas linhas em curva de nível, a fazer os bordes, já vamos ver a parte das copas e tudo mais. Mas temos as entrelinhas vazias, onde uma ou duas vezes por ano vão passar lá os tratores de apoio à apanha. O que é que nós podemos fazer o resto do tempo todo? Há um conceito que não sei se vocês já ouviram falar, tanto a malta do YouTube como a malta do Facebook, e digam aqui respectivamente se já ouviram, se já experimentaram alguma coisa, é agrosilvopastorícia. Okay? O que é isto? Okay? É um método que engloba, que acolhe diversas frentes de agricultura. Nomeadamente, nós temos as linhas, que pode ser de árvores, de arbustos, já vamos falar disso, temos as entrelinhas que podem ser usadas enquanto não passa lá. Sim, tem que haver um método, tem que haver um sistema, tem que haver uma maneira de fazer as coisas, ok? Temos que ter um padrão, temos que usar padrões para que nós consigamos fazer as coisas de boa maneira. Nós queremos fazer um bioma intensivo. Nós queremos que tenha sempre, o nosso terreno esteja sempre com plantas lá a produzir comida. Sempre. Tanto em bosta de alimentos como em agrofloresta. Mas no caso da agrofloresta, nós temos estas entrelinhas. Que, por exemplo, vamos dar um exemplo. Nas nossas linhas, o nosso cultivo principal é, sei lá, ameixeira. Ameixas. Ou pêssego. Vamos dizer pêssego. Okay? Quer dizer que o meu pomar de pêssegos, né, ou as minhas linhas de pêssego, não tem que ter, primeiro que tudo, e bem sublinhado, não tem que ter só pêssego, que a gente já lá vai ver como é que a gente pode fazer isto. Okay? Mas nas entrelinhas, sabemos que o pêssego, normalmente, dependendo da altura que nós escolhemos, ou da espécie de pêssego que nós escolhemos, okay? Os mais docinhos, já se sabe que é em agosto, não é? Há mais calor, não é? Mais, okay. Já sabemos que em agosto, vamos dizer assim, em agosto, ou vamos dar o exemplo, podemos dar também o exemplo das peras. Okay? Esperas é uma coisa muito mais mainstream, muito mais geral, não é? Quando nós temos o caso das peras ou dos pêssegos, okay? Se tivermos uma altura uma apanha em agosto, nós precisamos das linhas completamente vazias e limpas até lá. Okay? Quer dizer o quê? Que nós sabemos que se nós queremos incluir animais e outros cultivos, o último cultivo tem que acabar no final de junho. Porquê? Para nos dar um mês para lá deixar passar os animais. Como é que nós vamos fazer isto? Como é que nós podemos optimizar isto? Plantas anuais, nunca usar plantas perenes, porque aquelas plantas têm que sair todas lá, ou vai lá passar gado, ou vai lá passar trator, quer dizer que vamos focar nas plantas anuais, ok? Ou seja, podemos focar em batatas, em alfaces, em couves, em courgettes, seja o que for, ok? Sabendo que no final de junho, no caso das courgettes não funciona tão bem assim, não é? No final de junho vai estar tudo fora, ou devia estar tudo fora. E para nós não perdermos nenhum investimento, convém que seja algo que acabe o seu ciclo nessa altura. Por exemplo, vamos dizer batatas, ok?
Batatas é um staple crop, é um cultivo de que toda a gente beneficia, ok? Porque é algo, a batata é um tubérculo que alimenta bastante, ok? E usa-se para tudo e para mais alguma coisa. Ok, então quer dizer que o meu objetivo continua a ser vender peras, ok? Mas até que as peras sejam prontas para serem apanhadas, ok? E partindo do pressuposto que vocês não vão lá passar duas em duas semanas a provisar, ok? Nós vamos, podemos plantar batatas, por exemplo, nós sabemos que as batatas demoram 3 meses, dependendo da espécie, 3, 4 meses a produzir, né, até ser à apanha, desde a sementeira até à apanha. Quer dizer que nós podemos literalmente plantar batatas, vamos lá ver, batatas de inverno, podemos plantar, ou seja, acabamos a colheita de setembro, plantamos as batatas em setembro, depois da apanha, ok? Setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, apanhamos em janeiro. Podemos fazer outra, deixamos um mês, podemos deixar um mês em pousio, ou deixar passar lá os animais nesse mês, por exemplo, para comer os restos e por aí fora. Em março, voltamos a fazer uma plantação de batatas, ok? Depois dos animais lá terem passado, voltamos a fazer uma plantação de batatas, as batatas, ou seja, março, abril, maio, junho, ok, uma espécie de mais curta duração. Junho, apanhamos as batatas, temos um mês para deixar lá os animais comerem os restos, estrumarem, revirarem superficialmente o solo e depois passam lá as máquinas e para fazer a apanha dos pêssegos ou das peras, whatever, ok? É importantíssimo isto. Porquê? Porque nós estamos a, para além de nós estarmos a produzir peras, que é o nosso objetivo, vamos dizer, qualquer pessoa que tenha um pomar, hectares e hectares de pera para negócio, pode adaptar a isto, ok? Pode-se adaptar a isto, ok? Porquê? As peras já lá estão. Okay. Agora nós podemos cultivar batatas, vender essas batatas, falhar nas peras, se não for um ano bom para as peras, temos as batatas. Se não for um ano bom para as batatas, temos as peras. Okay? Já temos duas espécies. Uau, biodiversidade está a acontecer. Ok? Mas nós também temos que ir para além do que se vê. O que é biodiversidade? Diversidade de vida. Ou seja, o que é que quero dizer com isto? Yeah, ok, estamos a ver, tenho aqui uma pera, tenho aqui uma batata, ok. Até os trilhões, gazilhões de micróbios que estão na Terra e que estão na atmosfera e que estão em todo o lado, ok? Temos que beneficiar essa malta toda. A gente já lá chega, a gente já fala disto. Quer dizer que isto é um grande exemplo do que pode ser uma agrofloresta, ok? Nós podemos fazer uma agrofloresta de juntamente com anuais, plantas anuais, juntamente com animais, ok? Vamos dizer galinhas, ok? Que é para a malta não dizer, pá, mas eu tenho cabras e as cabras vão-me comer as árvores todas. Verdade, ok? Calma, nem todos os animais, os herbívoros, nomeadamente os caprinos, epá, cuidado com eles que eles são tramados, ok? Mas, altamente, funciona, ok? Desde que vocês tenham um sistema montado para isso, ok? Agora, as galinhas, altamente. Por exemplo, se vocês tiverem um sistema com galinhas, de repente vocês já têm, já não têm só batatas e peras, mas agora já podem vender ovos. E as vossas galinhas, vocês podem comer os ovos. Vocês podem vender os ovos, ok? E para quem comer carne, ainda podem vender a carne se assim quiserem, ok? Que aqui não há ninguém a julgar ninguém, malta, ok? O Liberta tem um sítio onde toda a gente pode ter razão, ok? Não há verdades absolutas. Okay? Se vocês chegarem aqui com fanatismos, não há espaço. Okay? Há espaço para toda a gente que se respeite. Okay? Cada um tem a sua visão, cada um quer, como quer e vomita o que lhe apetece. É literalmente assim. Okay? Quem não estiver bem, porta está ali. Faça favor. Okay? Então, é assim. Quando nós temos aqui um sistema que inclui todos os seres vivos, para que nós possamos ter uma melhor regeneração do planeta e um melhor negócio e uma melhor forma de trabalhar a Terra, okay? Nós podemos olhar, nós podemos literalmente fazer chapa 5 disto. Porquê? Porque os terrenos não estão em curva de nível. Isso é que é verdade. As plantações não estão em curva de nível. Mas nós não vamos deixar de fazer isto só porque não está em curva de nível. Ok, se nós pudéssemos adaptar isto para curva de nível, altamente. Mas não estando, siga para bingo. Ok? Agora, qual é a grande diferença disto para um bosta de alimentos? Um bosta de alimentos pode ter linhas, pode ter método, pode ter entrelinhas também. O meu mini bosta de alimentos tem linhas de árvores e nas entrelinhas, por exemplo, agora tem lá os alhos a crescer, tem cebola de inverno, tem favas, tem ervilhas, ok? Nas entrelinhas, ok? Quando nós estamos a olhar para um bosta de alimentos,
nós não temos necessariamente que ter. Não é que ter um rendimento, porque todos os bosques de alimentos têm de dar um rendimento, ok? Todas as formas agrícolas deviam dar um rendimento, seja para alguém, seja para quem for. Para nós, para os micróbios, para os pássaros, para os animais, seja o que for, ok? Tem de estar desenhado para aquele objetivo. Agora, um bosque de alimentos pode ser uma coisa mais abstrata. Pode ser mais uma coisa, um local onde nós não tenhamos que passar com um trator, podemos ir a pé, ok? Pode ser uma coisa onde nós possamos ter, normalmente, eu pessoalmente associo mais a um local mais privado, familiar, ok? É o meu bosque de alimentos, onde eu vou passear e posso mostrar, posso estar ali com os meus amigos, posso ter um cantinho para ler, ok? É um bocadinho mais, não vou dizer fechado, mas um bocadinho mais com mais verde a toda a volta, onde há, tens quase que arredar as coisas para passares. Se bem que não é por aí, ok? Se bem que há pessoas que gostam disso e está tudo bem. Podes ter local para caminhos, mas é algo que pode ser um bocadinho mais abstrato. Ou seja, não tens que ter uma linha de árvores. Podes ter, mas não tens que ter. Conforme os teus objetivos, podes plantar o teu bosque de alimentos. Seguindo os mesmos métodos, que são o quê? Plantar em estratos, ok? Porque que é plantar, antes de avançar para a frente? Plantar em estratos é o quê? Nós, dentro dos bosques de alimentos da permacultura, nós falamos, e mesmo na agrofloresta sintrópica, também se fala em estratos, é plantar sempre... Ai a voz! Plantar sempre por estratos. Ou seja, nós temos as árvores de copa grande, copa alta, temos as árvores de copa baixa. As árvores de copa alta, por exemplo, um castanheiro, uma nespreira, uma figueira, ok? Uma nogueira. E depois temos as árvores de copa baixa, por exemplo, as nossas frutíferas, por exemplo, as maçãs, as peras, os pêssegos, as ameixas, por aí fora, ok? Depois temos os arbustos, né? Que na natureza natural, silvestre, podem ser os alecrins, e no nosso também pode ser alecrins. Os alecrins, as giestas, por aí fora, okay? Os tojos, okay? Essa malta toda. E nós, no Bosque de Alimentos, podemos trazer as framboesas, os mirtilos, as maónias, por aí fora, okay? As bagas em geral, podemos incluí-las aqui. Okay? E eu também incluo, para ser sincero, apesar de existe ali uma linha ténue do que é o que é, okay? Do que é estrato, por exemplo, os araçás. Eu ainda os incluo no estrato arbustivo. Apesar de ser uma árvore de copa baixa, para algumas pessoas, eu incluo-os no arbustivo. Porquê? Porque eu gosto, e já vos, na manutenção eu gosto de manter os araçás mesmo baixinhos, como se fosse um arbusto, ok? Mesmo pequenino. Vá, no máximo dos máximos 2 metros de altura. Nunca passa muito da minha cabeça, ok? Depois, mais o quê? Temos as pequenas herbáceas, ok? O que é que são as pequenas herbáceas? Ou as herbáceas, não é? São as plantas que estão mais... Podem ser os vegetais perenes. Normalmente, sistemas de bosques de alimentos e agrofloresta focam-se em plantas perenes. Não quer dizer que não possamos fazer híbridos. O que é que são plantas perenes? São plantas que não precisam de ser replantadas todos os anos, como, por exemplo, um tomateiro. O tomateiro é plantado, nós colhemos, a planta morre, temos de voltar a semear e voltar a plantar. Plantas perenes, é, por exemplo, ou vegetais perenes, são, por exemplo, as alcachofras. Okay? As alcachofras... são vegetais que ficam lá, até podem servir para dar biomassa, podemos cortar. Odin, estou com gripe, isto eu já estou a ficar bom, eu estive a piar. Não vou, obrigado, meu. Quer dizer o quê? Que quando nós estamos a falar dos vegetais perenes, por exemplo, a alcachofra, podemos cortar para biomassa, cortar, ok? Que funciona, ela volta a puxar, e dá-nos a alcachofra, é um vegetal. E é perene, não precisamos estar todos os anos a voltar a plantar, ok? Estes métodos de produção funcionam muito à base de plantas perenes. Não quer dizer que a gente não possa fazer um híbrido, trazer plantas anuais, como eu vos falei há bocado na agrosilvopastorícia, ok? É um bom exemplo. Mas depois nós temos plantas como as pequenas herbáceas, não é? Como estava a falar, por exemplo, as alcachofras. Depois temos as raízes. Okay? Podemos ter, por exemplo, o tupinambo, não é?
que eu ainda tenho aqui tido uma caixa para levar amanhã, estou sempre a levar mais para a malta. Em breve não tenho tupinambos nenhum aí, mas a malta pediu uma carrada de tupinambos para plantar aí, que dá uma batata, não é? Dá uma raiz, mas dá uma flor bonita, parece uma margarida, não é? Ou um girassol. Tem um nome, no vulgar diz-se girassol batateiro, ok? Porque fica assim grandão, também muito alto, e depois dá uma flor que parece uma margarida amarela, ou um girassol muito pequenino, não é? E depois dá-nos um tubérculo. Pronto, temos as raízes, quer dizer que não tem que ser só isso, podemos ter alhos, ok? Se quisermos ter, no caso de serem perenes, okay, podemos pôr lá os tupinambos, ok? No caso dos tupinambos, já cai ali no... é um extrato de raiz, ok? Mas também é um extrato arbustivo, porque a planta fica muito grande a ocupar aquele espaço. Temos de ter isso em consideração, ok? Portanto, se quisermos ir só para as raízes, podemos ir para as batatas, podemos ir para os yacons, podemos ir para a escorzenara, podemos ir para os alhos, podemos ir para tantas coisas, ok? Há muitas coisas, muitas variedades de cada coisa. Depois, mais o quê? As coberturas de solo, super importante, ok? Nós podemos, num bosta de alimentos, temos de ter sempre uma cobertura de solo. Alguma coisa que cubra o solo, ok? Nem que sejam as plantas, que já, por exemplo, o extrato arbustivo, que esteja tão compactado que não se veja solo. Não se pode ver solo. Se vocês quiserem deixar espaço entre as plantas, coloquem coberturas de solo. Por exemplo, trevos, ervilhacas, alfafas, abóboras no verão, se vocês quiserem, tem folha larga, ok? Artemísias são espetaculares, ok? A artemísia vulgar, vulgaris, é espetacular num bosta de alimentos, para se espalhar, tantas plantas espetaculares, ok? Depois, mais o quê? As trepadeiras, ok? Depois nós temos... estas são normalmente as últimas plantas a entrar ao barulho. Porquê? Porque num terreno que está completamente em branco, se nós plantamos as plantas hoje, elas só se vão desenvolver para ficarem prontas para serem tutoras de trepadeiras passado 3, 4, 5 anos, ok? É importante sabermos isso. Quer dizer que nós podemos planear para tal. Quer dizer que eu agora estou a plantar umas plantas, mas eu sei que não vou plantar já o extrato das trepadeiras. Mas já sei quais é que são as trepadeiras que eu quero pôr ali. Porquê? Porque aqui em casa eu sei que vou gastar este tipo de trepadeiras. Posso usar a vinha, posso usar as videiras, posso usar o chuchu, posso usar o maracujá, posso usar as aquebias e as quinatas, posso usar N coisas, ok? Os feijões de 7 anos, a feijoca, não é? Que é um feijão perene, ok? Não nos podemos esquecer que a nossa couve perene, não é? A couve do caldo verde, a couve do horto, não é? É uma couve que aguenta anos, anos e anos e anos e anos. Fica quase uma mini árvore, mesmo, é considerada uma herbácea, ok? Nós podemos utilizar isso. Eu gosto muito de utilizar as couves, o couval, para semear ervilhas, que são anuais, atenção. Eu gosto muito de fazer híbridos, ok? Apesar de que o conceito de ser os bostos de alimentos serem baseados em plantas perenes, nós podemos fazer, adaptar o nosso objetivo. Eu gosto de ter plantas em todo lado, eu gosto de pôr sementes, eu gosto de ver as coisas a crescer de uma forma organizada, mas quase que selvagem, ok? Estava a dizer mais o quê? Ah, importante. Quando nós temos, quando nós pensamos em cobertura de solo, nós, isto é opinativo, é opinião pessoal, porque não quer dizer que seja assim na realidade, que seja factual para todas as pessoas. Todos os permacultores vão dizer isto, ok? Isto é a minha opinião, ok? E vale o que vale. Nas coberturas de solo, eu adoro pôr as plantas de suporte. E aproveito para introduzir esse tema. O que é uma planta de suporte? Uma planta de suporte é uma planta que não vai te dar comida a ti necessariamente, pode dar, okay? Mas não é, o objetivo dessa planta não é dar comida a ti, é dar comida ao sistema. Okay? E não, em sistemas de agrofloresta sintrópica, por exemplo, no caso do Ernst Gotsch, não é? Que é um nome muito popular, ele utiliza eucaliptos para, nas entrelinhas, entre as plantas, porque o eucalipto cresce muito rápido e ele corta o eucalipto, mata o eucalipto e deixa a cair para alimentar o sistema. Okay? E está tudo bem, é espetacular, podemos fazer isso na mesma para o nosso bosque de alimentos. Agora, se nós tivermos um espaço pequeno, se não tivermos hectares e hectares e hectares, nós podemos literalmente fazer da nossa cobertura de solo as nossas plantas de suporte. Quer dizer o quê? Para além das plantas que nós vamos escolher, por exemplo, as frutíferas, okay? As arbustivas, que normalmente são caducas, que perdem a folha,
e que deixam cair matéria orgânica para o solo. Para além disso, nós vamos ter uma cobertura de solo que, volta e meia, nós podemos cortar, se a gente quiser, ou podemos simplesmente deixar acabar o seu ciclo e morrer e criar solo novo, ok? Porque o objetivo é que crie matéria orgânica para que crie solo novo, ok? E para que continue a alimentar o nosso sistema. E assim, se tivermos um local pequenino, nós podemos empacotar o nosso espaço com plantas que nos vão alimentar a nós, ok? Fruteiras, bagas, vegetais perenes, entre outras, ok? E podemos focar as plantas de suporte na cobertura de sol. Matamos um coelho numa... como é que é a expressão? Bem, não sei. Fazemos duas coisas numa, ok? Basicamente. Nós queremos é poder optimizar sistemas naturais, ok? Optimizar, agarrar num sistema que está a funcionar bem e optimizá-lo para o nosso objetivo. Esse é que é a realidade de um bosta de alimentos de uma agrofloresta, ok? Seja ele qual for. Se vocês me disserem, epá, eu só quero ter uma meia dúzia de árvores para o meu dia-a-dia, altamente, quais é que são as árvores que vocês precisam, ok? Qual é que é o teu espaço, ok? Qual é que é o teu objetivo? Isso é que é importante. Portanto, nós já vimos o quê? O que é um bosque? Qual é a diferença entre o bosque e a agrofloresta? Já vimos como é que nós podemos plantar. Se vocês quiserem saber mais acerca de topografias e terraplanagens, nós temos outro podcast inteiro aqui no canal do YouTube ou no Facebook. Podem ir ao YouTube, tem lá os vídeos todos, na parte dos lives, ok? E nós vamos fazendo destaques, mais ou menos 3 por semana, dos pontos mais altos de cada live, ok? Para ser mais fácil de digerir, porque os lives normalmente são uma hora. Portanto, quando nós estamos a fazer, desculpem lá, isto agora a voz está a começar a falhar, está a começar a complicar, mas o que eu estava a dizer, passou, já falámos disso, das estruturas de topografia, podem ver ao outro lado. Importantíssimo, é que estava-me a passar, ainda bem que não me esqueci. Antes de nós começarmos a plantar, ok? Antes de nós começarmos a colocar as árvores e as plantas no sítio, obviamente tem que haver um planeamento, tem que haver um desenho no espaço para que nós saibamos que plantas precisamos ter para plantarmos. Nós podemos ir plantando, se for um bosta de alimentos, nós podemos ir colocando plantas novas, volta e meia. Olha, um amigo meu arranjou-me aquela, olha, um amigo meu arranjou-me outra, por aí fora, ok? Vamos pôr plantas novas, altamente. Mas... antes disso tudo, é importante nós não esquecermos de prepararmos o solo. Meu parte do nosso solo está morto em Portugal. Quer dizer o quê? Nós não temos vida no solo. Nós não temos micróbios, bactérias, fungos, predadores, das bactérias dos frutos, não estão lá, okay? Em quantidades satisfatórias para criar solo. Quer dizer que antes de nós fazermos isso, nós começamos com as plantações, é importante que nós façamos preparados, ok? Preparados, biológicos. Se vocês podem ir aqui, posso-vos dizer 2 ou 3, por exemplo. O bokashi é um bom preparado, também está aqui no nosso canal do YouTube, podem ir ver como é que se faz. O bokashi é um preparado interessante. O líquido de minhocas é muito nutritivo para nós colocarmos lá, se bem que não é focado na vida, na microbiologia, ok? Mas tem o bokashi, tem o chá de composto, tem o extrato de composto, ok? E isso tudo são produtos naturais que vocês podem colocar no solo para colocar a vida no solo. E se vocês colocarem isso antes de colocar as vossas árvores, vocês vão ver que as vossas árvores vão ter menos tempo de período de adaptação, ou seja, ficarem amareladinhas e não sei o quê, ok? Vão pegar mais rápido, não é? Vão começar a crescer mais rápido e até, por causa disso, vamos aumentar, vamos encurtar o tempo até começarem a ter a vossa produção alimentar, ok? Naquele espaço. Importante, ok? Eu já vos vou falar um bocadinho mais acerca disso, vou dar agora uma olhadela aqui aos comentários. Boa noite, Fátima. Eu tenho gojis e nas entrelinhas batata e feijão. Boa. Fazes mesmo produção de gojis, então, Maria. Fazes produção de gojis e nas entrelinhas batata e feijão, altamente. Isso é o mais importante, parece-me bem. Boa, José. Cidália, grande Cidália. A Marisa aqui diz, neste momento a nossa cobertura de sol é grama. Terrível de tirar, estamos a ver gregos. Gregos não, portugueses. Não, mas a cena é, sabes como é que eu também fiz um podcast acerca de animais e agroflorestas e o que me safou dessa grama, ok, foi as galinhas.
Eu tentei e andei com a enxada e estava a cortar e estava a tirar e no final do dia era sangue, suor e lágrimas, meu Deus, minhas costas. E aquilo voltava a puxar um dia a seguir, vinha uma chuvinha, lá vinha ela outra vez. O que é que eu disse? Galinhas para cima, nós queremos ovos e as galinhas querem a verdura. Pumba! Tiveram ali um bocado de tempo, as gravataram, comeram, as gravataram, comeram, agora é o nosso sítio onde nós tiramos. Estamos a tirar nabos agora, estamos a tirar batatas, estamos a tirar. Batatas ainda não, mas já tiramos batatas, cenouras, alho francês, beterrabas, ok? Estamos agora a pôr lá uma linha de heliagnos e de abingem e de eugénias mirtifólias, não, mirtifólias, sim. Estamos a pôr lá uma linha dessas para separar o nosso bosque dessa área. Se vocês conhecerem a área, é um bocado difícil de imaginar, mas pronto, tudo isto para dizer que nós tínhamos grama. E a grama, está-me a falhar o nome? Está-me a falhar o nome? Gramíneas, as gramíneas não são muito fixes para as nossas hortas, para as nossas hortaliças. Num espaço de bosque, não é uma coisa que eu adoro ter, mas também não é uma coisa que vai prejudicar muito as nossas plantas perenes, ok? Não estou a falar de escarrajo, ok? Estou a falar de gramíneas, ok? Nem de junça, ok? Estou a falar de gramíneas, ok? A Maria diz, só para casa não tem dado grande coisa, ok? É importante isso, porque há muitas gojas que não vêm preparadas para produzirem para nós comermos. A maior parte delas, normalmente, os pássaros comem-nas primeiro do que nós, ok? Portanto, malta, vamos lá ver. Nós já vimos que quando queremos criar um bosque de alimentos, já passamos por aqui por algumas etapas, ok? Obviamente cada uma delas tinha trilhões de horas que nós podíamos elaborar sobre isto, mas uma coisa importante é nós focarmos em fazer uma guilda, em guildas, ok? O que é isto das guildas, ok? As guildas basicamente é um sistema de policultura à volta de uma árvore. Ou seja, vamos pensar pequeno. Quando vocês têm vamos continuar, um pessegueiro, ok? Um pessegueiro. Eu quero pôr um pessegueiro numa bosta de alimentos. Ok. Não é só pôr um pessegueiro numa bosta de alimentos. É pensarem como é que vocês vão aceder ao vosso pessegueiro, no vosso bosta de alimentos, para fazerem o cultivo, a colheita da fruta. E como é que vocês vão intercalar isso com as outras plantas, nos estratos, não é? E o que é que vai estar à volta da drip line? Okay? Drip line é o quê? É a linha onde pinga. A tradução à letra é isso. É a linha onde pinga. E basicamente é a linha de copa, o final da linha de copa. Vocês estiverem a ver o vosso pessegueiro, tem uma copa, não é? E tem um final da copa. E esse final da copa vai pingar sempre o orvalho, é lá onde vai pingar a maior parte do orvalho, e isso chama-se a drip line, onde pinga. E nessa linha, à volta desse, até o tronco. Atenção, nunca fechar muito o tronco, porque depois pode acumular fungos e umidades e depois pode até danificar as árvores. Ter cuidado com isso, ok? Porque num sistema que estamos a replicar, um sistema natural, também temos de ter em consideração que quando não há muito oxigênio a passar por lá, as árvores depois são mandadas abaixo, porque morrem ou por aí fora, que também faz parte do processo, mas não é tanto isso que a gente quer num bosta de alimentos. Nós queremos manter as nossas árvores a produzir o máximo tempo possível, ok? Saudáveis. Mas nós podemos fazer uma guilda, que é uma policultura à volta desta espécie. Quer dizer o quê? O que é que eu vou colocar abaixo de um pessegueiro? Okay? Perguntam-me vocês. Bem, primeiro que tudo, pensem em estratos. Okay? Tudo o que for abaixo ou mais pequeno do que um pessegueiro, podem lá colocar. Agora vocês podem pôr lá algo que. Estudem o elemento. Qual é que é o principal problema dos pessegueiros? Okay? Vamos pensar. Que tipo de doenças têm? A lepra do pessegueiro, a mosca que pica a fruta, e por aí acho que são os principais, vamos dizer assim. Quer dizer o quê? Ok, o que é que eu vou colocar para amenizar isto? Okay? Podemos colocar plantas de cheiro, porque o fungo sobe. O fungo sobe, não é? Porque a lepra do pessegueiro é um fungo, okay? Ele sobe. E vai se instalar nas folhas e no fruto, ok? Portanto, nós podemos cobrir o solo com uma grande quantidade de aromáticas, alecrins, alfazemas,
orégãos, salvas, essa malta toda, que é bem-vinda. Podemos fazer um desenho bonito, porque os humanos adoram simetria, e nada contra isso, ok? Adoro simetria, ok? Mas podemos desenhar isso tudo, ok? Conforme a gente quiser, por exemplo, um alecrim em cada ponto cardinal do pessegueiro, depois intercalado podemos pôr uma salva branca e uma roxa, e depois podemos pôr os orégãos mais perto do centro, mas do lado sul, porque ainda gostam do solo, mas como é uma planta baixa, não vai acumular tanta umidade ao pé do tronco, podemos pôr ali naquela zona, e de repente o que é que nos falta aqui? Ok, nós temos aqui umas arbustivas, nós temos aqui umas coberturas de solo, faltam-nos o quê? Uns rizomas, ok? Podemos ir buscar raízes. Ok, vamos pôr ali o quê? Uns bulbos. Podemos pôr uns bulbos também, umas flores de bulbo, ok? Nada contra, podemos pôr uns narcisos, podemos pôr umas dálias, podemos pôr algo assim bonito, ok? Para embelezar a nossa zona. Podemos também colocar plantas mais rasteiras viradas a sul, como os morangos. Podemos colocar. O nosso problema já está. Não é resolvido, mas amenizado, que é o fungo não subir tanto, ok? Portanto, agora temos que olhar para outra coisa. Onde é que está o meu solo? Onde é que passa o solo no meu terreno? Okay? Onde é que fica norte deste pessegueiro? O que é que fica atrás deste pessegueiro? Qual é que vai ser o extrato? Como é que nós vamos trabalhar? Como é que nós vamos jogar com estas plantas todas para que nós possamos fazer com que todas estas plantas sejam um Tetris, okay? E que funcionem todas bem neste mapa, em que nenhuma fica à sombra gostando de sol e nenhuma fica ao sol gostando de sombra. Okay? Quer dizer que do lado sul do pessegueiro, se calhar, põemos uns moranguinhos, que é para nos dar ali uns moranguinhos, não é? No lado norte podemos pôr uns espinafres, porque são plantas rasteiras e que gostam até da sua sombrinha no verão. Okay? Estão a perceber? E podem funcionar assim. Podem funcionar assim, podem trabalhar. Isto é uma guilda à volta de uma planta. Um bosque de alimentos, basicamente, é uma policultura de guildas. Okay? Ou seja, nós podemos, num sistema agroflorestal não funciona tanto por aqui, mas num sistema de bosques de alimentos podemos fazer isto. Ou mesmo num jardim comestível, que é mais ajardinado, temos espaço para os putos brincarem no relvado, nada contra relvados, adoro relvados, uma zona para poderem fazer um exercício, uns pull-ups, umas flexões, nada contra isso, malta, ok? Tragam vida o que for útil para vocês, ok? Podem fazer isso, uns escorregas para os putos. Epá, é plástico, está bem, mas comprem um bom plástico para durar anos e anos e anos e anos para os vossos netos poderem lá brincar, ok? Mas conforme não há fanatismos e fundamentalismos aqui, ok? O que interessa é que o vosso objetivo seja alcançado dentro de um sistema saudável para o planeta, ok? Isso é que é verdade. Quer dizer que agora nós temos estes bons alimentos com estas guildas todas misturadas, ok? E que nós agora vamos precisar de fazer manutenção. Como é que nós vamos fazer manutenção? Primeiro que tudo, quando é que vocês começam a fazer manutenção? No desenho, ok? Pensarem, onde é que vão estar as minhas árvores de suporte? Onde é que vão estar as árvores de suporte que eu vou cortar, que estão ali para serem cortadas, que aguentem cortes, ok? Porque há plantas, por exemplo, o chopo, eu adoro utilizar chopo, há malta que não gosta. Eu adoro utilizar chopo, porquê? Em 5 anos está gigante, é sempre a cortar, sempre a cortar, sempre a cortar, sempre a cortar. Nunca nos falta biomassa. Podemos estar sempre a fazer podas e alargar no nosso espaço para criar solo. Estar sempre a criar solo, terra fofinha, que okay? Nós queremos solo coberto com matéria orgânica, como uma floresta, ok? Outra coisa que é importante também, nós podemos pôr lá plantas sacrificiais, que é ainda um nível acima das de suporte, que são plantas que estão ali a servir o seu papel enquanto as outras estão a crescer, mas já sabes, que na altura que estás a fazer o desenho, que quando chegaram daqui a 5 anos, essas plantas vão sair do sistema. Vão ser tiradas fora. Cortadas, deixadas lá, mas já não vão voltar a crescer. Okay? São plantas sacrificiais. Portanto, nós temos de terem ideia quais é que são a manutenção que a gente vai querer fazer, o tempo que nós precisamos de gastar, ou que nós temos para gastar neste sistema. Okay? Se for meia hora por semana, é isso. Planeiem para isso. Claro que não vão poder ter tudo e mais alguma coisa. Há sempre certas coisas onde vocês vão ter que cortar. Mas vocês podem fazer desenhos assim e sistemas assim. Ok? Malta que está aí, a malta toda aí no YouTube, carreguem, cliquem aí no like, malta. Ok? Nós temos que aumentar aqui os nossos likes no YouTube, porque o YouTube adora papar likes. Portanto, se vocês gostam desta mensagem e querem que esta mensagem chegue a mais pessoas, por favor, cliquem no subscreve. E comentem aqui todo o tipo de interação. O YouTube adora e o Facebook também, mas o YouTube adora. Portanto, alguma dúvida que vocês tenham, coloquem aqui nos comentários, coloquem aqui um gosto e subscrevam, ok? Agradeço-vos muito se vocês fizerem isso, ok?
Agora, a manutenção, para acabarmos, ok? A manutenção é importante, ok? Porquê? Porque nós, quando nós decidirmos, nunca tenham medo de pôr coisas muito perto. Ainda hoje, com quase uma década desta brincadeira nas costas, eu ainda ponho plantas a menos. Porquê? Porque tenho medo. É pá, mas aquela copa depois são 5 metros, depois aquilo... E depois chega ao final, é pá, eu ponho aqui mais uma planta. Pum, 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 pum. Okay? Não tenham medo de pôr plantas. Porquê? Porque no pior das hipóteses, corta-se. Biomassa. Tudo volta ao pó de estrelas. Okay? Tudo volta à Terra. Ok? Vocês puserem muitas plantas, depois podem escolher quais são as plantas que não querem lá ter. Okay? Vocês, por exemplo, se vocês forem comprar plantas, okay, temos de ter um bocadinho mais cuidado, mas se não forem comprar plantas, podem fazer estacas, por exemplo, de plantas, e vocês podem fazer trilhões de estacas, e depois o que pegar, pegou, o que não pegar, não pegou, ou se pegarem no sítio errado, corta-se, biomassa. Okay? Não há problema. Nos entretantos, criou-se um sistema radicular, raízes, que estão a fazer simbioses com microbiologia abaixo do sol e que estão-nos a dar estão-nos a criar este sol fofinho de uma floresta que é o que a gente quer. Ok? Muito importante. Driplinha. Boa noite aqui do centro, diz Isabel. Ok, malta. Estamos agora no final. Espero que tenham gostado aqui deste... Como vocês viram, eu falei só mesmo por cima aqui do que é que vocês podem fazer. E mesmo assim vocês já saíram daqui com uma data de possíveis soluções para vocês levarem para casa. É possível bosque sem rega? A natureza diz que sim. Sim, claro que sim. Claro que é possível. É possível fazer um bosque onde tu não tenhas regas nenhum. Não tenhas... Aliás, eu comecei uma bosta de alimentos com plantas em que eu não tinha sistema de rega nenhuma e ia plantando, sempre com aquela mentalidade de eu quero que isto seja assim no futuro, com aquela ideia do desenho, mas houve plantas que sobreviveram, outras que morreram. E o que é que aquilo me disse? Se tu não quiseres ter rega, estas são as plantas que vão sobreviver aqui. Ok? Ok, há certas plantas que se calhar não vão sobreviver sem rega, mas tu podes fazer, por exemplo, um sistema de valas de infiltração de água. Ok? Se tiveres um desnível, swales. Ok? Claro que sim, João. Claro que podes. Ok? O Dino está aqui a dizer, como é que se sabe o quanto fundo está a raiz da árvore para não meter algo a crescer, e não crescer por causa das raízes? Não sei se estou a perceber essa pergunta. Como é que se sabe o quanto fundo está a raiz da árvore para não meter algo e não crescer por causa das raízes? Ou seja, por exemplo, há duas coisas aí que eu estou a perceber. Ou seja, estás a pensar, imagina que uma árvore tem raízes muito fortes, ou, por exemplo, uma figueira tem raízes por todo lado. Okay? Se eu meter uma planta ao lado, okay? Por exemplo, um arbusto, ela vai encontrar... Pensas que a floresta não tem raízes emaranhadas umas nas outras? Okay? Isso vai acontecer. Claro que certas plantas podem ser mais sensíveis a isso, mas, por exemplo, as arbustivas não são muito sensíveis a isto. Há muitos vegetais perenes, talvez os rizomas, okay? Talvez as raízes. Okay? Plantar uma alface interferir com uma raiz da árvore. Por exemplo, como é que vamos fazer isto? Eu nunca iria plantar uma árvore, uma alface, ao lado de um tronco de uma árvore. Iria sempre plantar fora da zona da drip line, não é? Fora da zona que pinga. Não é? Porquê? Porque nós queremos utilizar essa energia da árvore, do sol, não queremos pôr debaixo de uma copa, e mais do que outra coisa que é importante, que claro que isto não é um desenho simétrico, mas é quase um espelho, ok? Ou seja, nós temos aqui a nossa terra, o solo, a maneira como as plantas crescem, ou a árvore está a crescer, normalmente é quase um espelho de raízes abaixo do solo, ok? Algumas plantas têm plantas que são muito direitinhas, que se chamam-se taproots, não é? Que são plantas que vão lá abaixo muito profundamente buscar água e nutrição. E depois têm plantas mais superficiais que estão a comer ali aquela zona mais inicial, o nosso solo, não é? Aquela zona que tem mais composto, mais matéria orgânica, ok? A minha recomendação é olha sempre para além do que se vê. Se pensares que uma copa é espelhada nas raízes, ok? Se tu plantares fora dessa copa, vais ter espaço para plantar, ok? Mas eu não teria muitos problemas com isso, já fiz coisas muito... Já fiz agroflorestas em que nós tínhamos duas estacas, nós punhamos a cada estaca a cada 3, 4 centímetros, 5 centímetros de cada uma, com a ideia que algumas iriam sair fora. Por exemplo, como o João estava aqui a falar, plantar-se a regar, eu, para conseguir ter ali 3 sabugueiros, ok? Eu pus ali estacas, para aí umas 10 estacas, ok? Umas pegaram, outras não pegaram, não faz mal, guardei aquelas que pegaram. Okay? Tens de trabalhar com números, okay? Quando é assim. Boa.
Malta, um outro. É que surto. Estava aqui o gato que se esqueceu para o oh, pregaste-me um cagaço de caraças. Não se esqueça. Caraças do gato esteve aqui sempre calado. Malta, não se esqueçam de darem um soco aí no botão do like, do gostar e subscrever o canal do YouTube para que vocês possam ter sempre acesso aos conteúdos, ok? Agora no final, muito importante, ok? Vou-vos dar um miminho. Isto é um miminho de Natal, ok? Nós, como muitos de vocês já sabem, como muitos de vocês já sabem, nós temos a escola, né? A escola Liberta-te, que tem cursos online. E nós, bem, estamos sempre, normalmente eu uso também os lives para promover isso e tudo mais, mas desta vez vou dar um passo mais além, porque eu acredito que seja necessário agora nesta altura de Natal, ok? Ou seja, nós vamos lançar, isto não está lançado agora, está a ser lançado para vocês agora, ainda não foi lançado. O nosso próximo curso em direto vai ser em fevereiro de 2023, sobre bosques de alimentos, ok? Vai ser todos os domingos de manhã, ok? E já vos vou dar o link para vocês verem o programa todo, ok? Agora, qual é que é a beleza disto? Quem comprar o curso, ok? Quem comprar o curso e ficar para fevereiro, vai poder dar o curso gratuitamente a alguém. Nunca a si próprio, ok? Quer dizer o quê? Que se eu, Pipo, comprasse o curso da Escola Liberta-te, eu podia mandar um e-mail à malta do Liberta-te dizer assim, eu comprei o curso, eu quero oferecer este curso, sem pagar mais nada, a esta pessoa. E nós vamos vos enviar um voucher para vocês poderem oferecer. É um modo de altruísmo da vossa parte e da nossa. Quer dizer o quê? Que quando vocês comprarem esse curso do Bosta de Alimentos, se vos interessar, okay, vocês podem ficar instantaneamente com um presente de Natal, dado, sem gastarem mais dinheiro. Quer dizer que estão a gastar para vocês porque vos interessa e podem pensar, epá, mas era boa, é fixe aquela pessoa ver este curso. Não tem que pagar nada, está feito, o Liberta-te deu, porque vocês já investiram. Ok? Portanto, este é o link do curso, vou pôr aqui no YouTube também, no YouTube, e vou pôr aqui no Facebook também. Só um segundinho. E agora, pronto, isto é para toda a gente. Okay? Quer dizer que se você, e vocês têm que enviar depois, quem comprar, tem que enviar um e-mail para libertatehoje@gmail.com. Agora deixa arroba, o que é que eu vou fazer aqui? @gmail.com libertatehoje@gmail.com libertate, tem que enviar um e-mail para esse e-mail libertatehoje@gmail.com. Ok, agora a malta toda que teve desde o início, que eu sei quem é que não podem mentir, vão dizer, olha, agora podem dizer, estivemos desde o início, ok? Aqui até ao fim, boa, licínio, vá, escrevam aí, podem pôr tanto no Facebook como no YouTube, eu sei que isto é um lagzinho, eu espero um bocadinho, portanto podem pôr aqui, a malta que esteve até ao fim, ok? Porquê? Porque eu vou aqui, e o que é que eu vou fazer? Vou pôr aqui os vossos nomes rapidamente, que é só copiar e colar, e vou pôr aqui, vou mandar ao ar um sorteio e vou dar um curso gratuito a um de vocês. Não sei quem, vai ser a malta que até ao fim, boa, vai ser a malta que sortear, portanto vou aqui ao sorteador. Epá, eu não consigo vos mostrar isto, mas vocês acreditam, eu não estou aqui para enganar ninguém, ok? Deixa eu ver aqui um sorteador, está aqui, ok. Então, continuo aqui desde o início, altamente. Então, vou pôr só nomes. Deixa-me cá ver quem está aqui. Pelo menos vou já começar a pôr do YouTube. Vão escrevendo que eu vou contando, ok? Portanto, está aqui. Maria, 1. 2, Eugénia. 3, José. 4, Greta. 5, Licínio. 6, Elvira. Ok, espera, já estão a repetir os gostos, os coisas, espera aí, metam todos agora, ok, vão fazendo isso, que eu não me quero esquecer o nome de ninguém, estive desde o início, ok, então vou já pôr aqui os do Facebook, acho que os do Facebook já está quase tudo, deixa eu ver se falta alguém, não falta ninguém, está tudo,
Completamente. Teresa, a árvorezinha é porque tiveste desde o início? Olha, só vou contar a malta que disse que estive desde o início. Okay? Portanto, vamos lá ver. Eu vou dizer os nomes. Se faltar alguém, diga, ok? Portanto. Maria, Patriarca, Eugénia Gomes, José Santos, Greta Bernschau. Espera aí. Exatamente 4. 1, 2, 3, 4. 5, Licínio Santo. 6, Elvira Loureiro. 7, Cidália Santos. 8, Maria Almeida. 9, Isabel. Não, Isabel diz só 9, Marta Cardoso. 10, João Piteira. 11, Rosa Soares. 12, Pedro Ventura. 13, Joana Nogueira. 14, João Lobo. Ah, mas chegou atrasado. 14. Ah, Isabel Rovira, ok. Estou aqui ainda, ok, boa. 16, 15, Patrícia Afonso. 13, 17. Já está, ok. 18, ok. Vou então aqui fazer o sorteio. 17, portanto. E depois vou por ordem de chegada. Então, 17. Agora, no Facebook. 18, Rogério. 19, Helder. 20, Valentina. 21, Dino. 22, Anabela. 23, Alexandra. 24, Liliana. E 25, Ana. Ok, 25 pessoas. Deixa eu ver se vem mais alguém. Não, 25. Então, vou fazer copiar e colar. Já acho que não faltou ninguém. Ok. Só um segundo. Oi, já estou aqui a fazer postela, malta. Não posso fazer aqui. Porque vou estar aqui mexendo aqui nos meus. Tenho que fazer no telemóvel. Espera aí, vou fazer no telemóvel. Então. Portanto, 25 números. Depois por ordem. Exatamente. Já mandei. Portanto, é o número. É o número. De 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, já está. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Portanto, ok. 3, 2, 1. Está a rodar. Deixa eu ver se vai aparecer mais alguém. Contei-te, Isabela, contei-te no final. Portanto, número 4, calhou o número 4, deixa-me ver onde estão. Portanto, comecei aqui do número 4, portanto, vamos lá ver. 1, Maria Patriarca, 2, Eugénia, José Santos, Greta, 4, Greta Bernschau, ok? Greta, manda-nos um e-mail, tens o curso grátis. Está feito. A malta que teve do início, calhou a Greta Bernschau. Boa iniciativa. Ainda bem, olha, ainda bem que estás, porque calhou-te a ti. Malta, foi lançado o curso dos Bosques de Alimentos para 2023, fevereiro. São mais de 16 horas de formação. Okay? A Greta recebeu o curso grátis e todos vocês que quiserem comprar o curso, okay, vocês vão poder literalmente comprar um curso e dar para dar a outra pessoa. Nunca a si próprio, porque já compraram para vocês. Portanto, dá para, se comprarem o curso, forem esse link, compram o curso. O curso está lá, os preços, estão lá o programa e vocês podem dar a quem vocês quiserem. Uma pessoa, exatamente o mesmo preço, exatamente o mesmo curso, vocês podem trazer essa pessoa para se divertirem com vocês e aprenderem acerca de bosques de alimentos. Ok? Malta, ficou hoje dado. Epá, hoje dei-me grande, que eu sinto-me bem, pá. Hoje estou a sentir mesmo bem. Okay? Dei um curso grátis, vou dar uns quantos, já sei que muitos de vocês vão comprar o curso e vão dar também aos vossos conhecidos e amigos. Okay? Um grande, grande abraço a todos, vou de coração cheio. Mas Maria, tu podes... Ah, isso é uma coisa também importante para a malta saber. A malta que compra fica com acesso vitalício à formação. Okay? Se não puder fazer naquele dia,
vocês literalmente podem fazer quando vocês quiserem, ok? Fica vosso o curso na Escola Liberta-te. Aliás, a maior parte das pessoas que estão aqui, que já são alunos da Escola Liberta-te, sabem disso, ok? Já têm esse, já, eu sei, porque há montes de malta que está sempre a rever. Estou aqui. Oh, Dalila, agora já foi. Olha, já passei aqui 10 minutos aqui às voltas com isto. Mas, minha querida, já sabes que tu tens sempre um miminho aqui da nossa parte, ok? A gente fala online. Gostei muito. Boa, ainda bem, Teresa. Malta, Greta, eu não ouvi de ti, mas acredito que estejas por aqui. Por favor, não deixes passar esta oportunidade, ok? Manda-nos um e-mail para libertatehoje@gmail.com e nós damos acesso gratuito ao curso, ok? É uma oferta nossa. Por ter estado aqui até ao final. Malta, não sei qual é que é o tema para a semana que vem, mas estaremos aqui para a semana que vem para mais um podcast Liberta-te, com uma grande energia sempre a bombar. Obrigado a todos, obrigado, obrigado, obrigado. Espero que tenha sido muito útil para vocês, ok? Eu vou ler estes comentários todos lindos que eu estou aqui a receber, aqui, porque vou ler com cuidado a seguir a acabar este live. Um grande abraço a todos, um grande beijinho. Deixem um subscreve aí no YouTube e no Facebook e em todo lado, e acompanhem-nos para possíveis novas ofertas no futuro, porque eu adoro dar coisas, mas também para vocês também aprenderem acerca gratuitamente, e também podem comprar os nossos cursos para nos apoiarem, porque nós também temos que pôr o pão na mesa, não é? Então, como é que é? Quer dizer, bem, breve nós não precisamos de comprar pão, porque já temos máquina para fazer farinha, já estamos a produzir trigo sarraceno, já estamos em vistas para produzir barbela, e daqui a nada vamos fazer pão, já temos o fermento de massa-mãe, portanto daqui a nada já não precisamos de comprar pão. Ok? Boa noite a todos, uma grande beijoca, durmam bem, durmam com os anjos, amanhã forem trabalhar cedo como eu, trabalhem bem, durmam bem, façam tudo bem e sejam felizes. Grande beijo a todos. Tchau. Não esqueças que a liberdade é apenas a oportunidade de seres e fazeres algo melhor. Liberta-te. Beijocas, malta.